Preciso de um minuto. Vagalume! Ah! Um a menos! Terminado! Saio! Peguei você! Ai, tô sangrando! Te devo uma. Aguente! Eu posso costurar você! Peguei um! Bomba armada, cuidado! Andei, pode sair. Cuido disso. Morri. Eu cuido disso. Caçador! Um amigo! Cuidado! Direção deles! Vagalume! Fui atingido!
Terminei. Pode sair. Devo uma. Bomba armada, cuidado. Posso costurar você? Peguei você! Obrigado! Um vagabundo a menos! Caçador ali! Peguei um! Fica atento! Terminei. Pode sair. Faltam poucos. Acabem com eles. Terminei. Pode sair. Terminado. Saiam. Muito bem. Área segura. Façam as malas e vamos para casa.